Eu queria ser jogador de futebol. Eu queria ser jogador de futebol. Eu queria ser jogadora de futebol. Eu queria ser jogadora de futebol. Eu queria ser jogador de futebol. Eu queria ser jogadora de futebol. Eu quero ser jogador de futebol, cara! Posso jogar? Que dá pra você jogar não, essa é muito pequeno. O time já tá fechado, não dá linha na pipa aí, vai. Paixão! Campeão! Alegria!
Não pode ser mais de uma? É um pegão.